Não, não olha, não olha. Sai, sai, sai. Sai. Que isso, Jana? Nem eu entendi essa parte. Não, não. O que é isso? Pera aí. Ah, tô tremendo. Olha lá. Olha, se começa assim. O que foi? Nem tudo que a gente faz aí. Tá certo, Jana? Meu Deus. Olha, tá olhando. Sai. Tá. Que sai. É isso, meu? Ah, não. Não, não, não. Não, vai. Olha, olha aqui, mim. Vem aqui. Vem aqui. Olha aqui pra mim. Vem aqui. Olha aqui pra mim. Olha aí. Ah, olha pra escolhe, onde? Escolhe uma mão. Não, não quero. Escolhe uma vai, mão. Vai, escolhe. Não vou, não vou, não escolhe, vou. Escolhe, tem que escolher a mão. Se fosse tu, escolhia. Se fosse tu, escolhia. Vai, é pro vídeo, vai, escolhe uma mão. Direita. Tem nada, vai, escolhe de novo. Direita. Ah, vai se separar, você sabe não tem nada pra mão esquerda. Vai, escolhe esquerda logo. Tá, vai. Eu fiz tudo errado. Abra. Abra. Não. Abra. Olhe meu bolso. Oxi. É cheio de coisa, mano. Era pra ser mais específico, mas não deu tempo. Era pra brincar mais. Abre meu bolso. De janta, para janta. Oi, tudo bem? Não. Vai até a geladeira e com um bolo com que... Com um bolo que eu deixei pra deixei você. Deixei pra você, eu não sei ler. Pode ler. Não é pra jogar? Olha um bolo que eu deixei pra você. Só vai na mão, porque vai. Eu vou manchar minha roupa. Vai. Cadê o bolo? Cadê o bolo? Tem um bolinho aí. E cadê o bolo, Jana? É um bolinho, não é um bolão. Céu, aí, meu ó. Meu Deus do céu. Nossa. Tem eu que tô procurando. Eu tô correndo. É pra morder? É pra morder. Boca aberta. Meu é muito Deus sem céu. Graça, cara. Olha, ele vai comer o primeiro bolo. Vai, coma. Vai. Coma tudo esse bolo. Ai, caralho. Foi feito com o pé. Pode comer tudo? Pode. Olha assim, ó. Eu também não vou na academia hoje. Mas também a gente. Não tem recado pra você. Ó. Esse bolo é só para te enrolar. Agora vai para onde tudo começou. Aonde tudo começou? Não sei. Aonde tudo começou? Tudo. Onde? No YouTube. Tudo. Tudo no seu canal, na sua vida, no YouTube. Onde antes do teu canal começou. Como o teu canal começou? Na XJ. Não. É que não deu tempo pra bolar um negócio bem boladinho, ah, entendeu? Porque era pra ser um negócio bem boladinho. Meu, cara, cheio de pizza. Ai, caralho. Deixa o J6, para, Jota. É que eu tenho um presentão pra você. Olha lá. Caramba, eu sei que eu era para ser só um. Abra o meu... Você não sabe nem escrever? Abra o meu banco, você que não sabe ler. Para completar a frase, agora... Abra o banco? É, pra você completar a frase. Aí você, entendeu? Ele não vai se dar conta da completar a frase. Não. Eu não vou mesmo, nem sei. Amor, abre o banco da moto. Moto. Cara, não sei se tiver nada de ideia, hein? Chocolatinha. O que que é? Qual o nome do chocolate? Qual o nome do chocolate? Lance. A TJ era para ser só um? Lance. Agora, vá para o sonho que você achava impossível. Conseguiu colocar lá? Nossa, você é ninja, hein? Calma, como é? Rapidão. Nossa, não vi nada. Ai, era pra ser muito foda esse vídeo. Nossa. Mas vai ficar bom assim mesmo. Era pra ser mais... Onde tá essa porra? Tá pra dentro do dentro carro. Dentro do carro. Vai, vai, vai. Tô cagado. Calma aqui. Vai no bosta, com certeza. O que que foi, ó? Procura aí dentro. Ranger? Não, não, não é esse aí. Tem um bilhete pra você aí. Procurem. É isso aqui? Não, não um é isso aí, é um bilhete. Igual que tava nos outros. Igual tava nos outros. É, porque não escolheu um lugar mais fácil? Oxe. Um lugar bem fácil. Um lugar bem fácil? Mas por que escreveu o Ranger? Então esse aqui era o segundo passo. Não, isso daí era outra coisa. E era? Isso aí não. Camaro para Jonathan. Mas de novo essa porra? De Camaro para Jonathan. Quem imaginava nós dois juntos? Ah, não vendo pra esse grupo. Sabia que você tinha mais... Que é um sonho para realizar. Deus viu em você. Mas que? Abra a porta
O porta-malas completada. Você podia escrever um pouquinho melhor, né? Não, você também não podia ler, né? Ah, o porta-malas. É ruim, mas também não é tanto. Sabe, como é que vocês abriram meu carro sem eu perceber? Nossa, de novo, já falar. Deus viu você mais quê? O nome do chocolate, comprar a frase, a Flávia. Talento. Deus viu você mais quê? Talento. Vá para dentro da sua última conquista. Volta, cara. Lá dentro, né? Lá dentro dela. Como que vai entrar dentro do carro? Você não é por aqui, irmão. Vai, pega desse lado, não. Não vou entrar como na minha casa. Tá trancado, abre. Abre. Vai, Ana. Não. Vai que vai acabar a bateria, não é? Abre. Ande. Aberto. Vai. Sai. Palhaçada. Fala com ele. Pô, eu não vou, não quero. Quer sim? Não quero, meu. Ele quer sim. Procure. Vou procurar. Pra cima. Procura. Que bosta. Vai lá. Dei Ranger para jornada. De novo, cara. Vamos lá, peraí. Espera aí. Vem aqui. Meu Deus. Deus viu em você mais um talento, viu? Dedicação, força de vontade e um coração. Um coração bom. E inúmeros outros qualidades. Você é um obra a porta luvas. Meu Deus. Abra a porta luvas da Rafa. Ah, sou porta luvas da Rafa. Eu não sei nem ler, velho. Você é um chocolate. Ouro branco. Agora vem atrás do ouro branco. São um cozinho. Parabéns. Por mais essa conquista, vá até a calçada. Não, vá até a caçamba. Não sabe ler. Aqui dentro, peraí, agora... Eu tô zoando, tá? Aqui dentro da caçamba, você vai ter que achar um presente muito especial que eu comprei pra você. Ah, não quero. É um puta de um presente, não quero. Vai. Vamos vai. Não quero. Gilmar, vai pegar meu garoto. Abre de forma diferente. Fecha e entra por cima, eu acho. Senão você vai ver tudo no chão. Deixa eu ver o negócio aqui. Melhor. Ele não, ele pensou no camarão, ele não pensou em dar as bolinhas que vai pro chão. Abre aqui, ó, primeiro. É, abre por cima. Ainda tá fazendo boazinha ainda. Assim, vai, vou te ajudar. Vai lá. Vai, entra aí e procura o presente. Olha lá, criancinha. Criancinha. Presente. Cuidado. Procure. Já achou! Ah, de cara! Ele tem ouvido, olha, lá em cima, papai! Nem li, já quebrou! Nem olha primeiro! Leia as frases do lado! Aqui dentro tem um recado! Vamos ver o que é recado. Um assim. Não vira os milho tudo aí! Tenha carinho pelos milho! Bota a tampa! Meu Deus, que muito palhaço! Pera, deixa ela subir. Este pote representa a cada um dos seus inscritos. Continue a completar o pote. Completar o pote. Olha, quebrei meu joelho. De novo? Continue a completar. Nossa, cara, eu tô. Nossa, é muito juvenil, cara. É muito juvenil. Fecha o pote. Ah, tá, daí lê. Olha o que tem ali do lado. Veja, aqui do lado. Olha aqui. 10 milhões, 9 ah, milhões. 1 milhão, 2 milhões, deixa o pote reto. Ah, velho, vou chegar entendeu? No 10. Entendi, ó, galera. Só que botaram a mais, já estão botando você com 4 milhões. Tá. Entendeu? Tem que tirar milhão, um pouquinho. Milhão. Tem que preencher o pote. Tá. Preencher o pote como? Quando você bater 4 milhões, você preenche no 4. Quando você bate no 5, você vai preencher no 5. Você disse pra mim ficar pra sempre? Claro, até você bater 10 milhões de inscritos, você tem que consertar o pote de milho. Milhões, entendeu? Milhões. 3 milhões de inscritos. Cada vez que você olhar, você vai ver que você tá chegando. Pô, sabe que vocês me deram um presente que eu, tipo, podia me dar qualquer coisa, cara. Eu não gostaria. Mas isso aqui, cara, se for ver a lógica que tem, cara, é muito bom. Entendeu? Entendi. Entendeu? Nossa. Entendi e gostei. Só que, cara... É que eu colei aqui rapidão, daí, tipo, ficou meio tortinho, mas a gente arrumava... Não, ficou muito bom, galera, porque minha meta é 10 milhões, encher eu o pote. Eu sei, por isso mesmo, encher o pote. E eu vou encher, cara. Bota não sei no... quantos anos, não sei se vai demorar, pode ser hoje, pode ser amanhã, não, amanhã... Bota na cabeceira e na cama. E esse aqui eu vou levar, mano, o resto da vida mesmo, sério.
Aí cada milhão, cada milho desse aqui é um inscrito seu. Isso vai ser o meu objetivo de agora em diante, porque hoje eu bati 3, mas quando eu bater 10 milhões aqui, galera, ó, eu vou pegar esse vídeo, entendeu? Lembrar. Pra me relembrar. Então. Gostou do presente? Oh, oh, ele gostou! Deu certo! Não, porque assim, ó, eu posso comprar qualquer coisa, roupa, calçado, dinheiro, não coisa mais simbólica, né, mano? Porque isso aqui vai, tipo... Pensei o dia inteiro o que eu podia te dar de 3 milhões, não fiz stories, não fiz nada. Não, sério, isso aqui, bolando alguma 4 coisa. 4 milhões eu vou encher no 4. Exatamente. 5, 6, 10. Que da hora. É isso aí, galera. Deu super certo o vídeo, meio corrido em cima da hora. A gente ficou, pensou milhões de ideias, né, Matheus? Ah. E tipo, do nada veio o vou fazer e fiz. E deu certo. E olha, esse aqui tá top, hein, mano. Caralho, que ô, Júlio, você tem que fazer um igual, né? Tipo, 100, você tem que fazer um pote 100, 200, 300, 400, 1 milhão. Então, se tu faz um pote, é desse aqui. Verdade. Não, é verdade. Isso, acho isso é muito motivacional. É, mas é. Essa foi a ideia que eu tive. É porque eles são tão burros que eles botaram 4. Ah, e que nós botamos, eu botei correndo. Ah, milhão, é que, não, é que primeiro eu colei esse daqui, certinho. Ah. Aí depois que eu vou botar a fita, ele começou a se soltar. Mas onde você pegou esse vídeo? Eu não peguei, da minha cabeça, da minha do cucuruco, ah, de última hora. Isso, mano, de última hora? Não, eu acho que você pegou de alguém. Não. Ó, eu tava indo, vou contar a real. Eu tava indo fazer outra coisa. Eu ia gravar outro vídeo. E daí eu tava no carro e falei pro Matheus, eu não fiz nada de 3 milhões pra ele, não postei stories nem nada. Eu queria fazer alguma coisa. Aí, o que, que eu falei no carro? Deus, sim, me dá uma ideia, pelo amor de Deus, vou no posto, ver se eu tenho uma ideia. Eu no posto, verdade. Voltei pra casa, aí eu falei, já sei. Comprei milho. Milhões. Aqui tem tipo 3 milhões de grãos. Exatamente. Muita essa gente. Ideia. Muitas pessoas estão dentro desse pote aqui. Exatamente. Representá-los. Ah, gostei, já vai ser crescendo. Eu vou dizer, podia me dar qualquer coisa, gostaria. Mas isso aqui parece que vai me representar aqui, tipo, muitos anos, não sei. Toda essa trajetória aí. Imagina, mano, você era só um pouquinho, mano. Você era só 70, lembra? 70 inscritos, eu lembro. 5 anos atrás eu falei, galera, estamos com 70 inscritos, que era só meus amigos ainda. Uhum. Era pra ser um vídeo mais, ó, era pra ser um vídeo mais programado, é que eu não me pensei antes. Eu ia fazer etapa por etapa, os 70 inscritos, os 100 mil, fazer tudo uma, né? Tudo. Só que tava muito em cima do tempo do corte. E aí eu falei, não, vou fazer do jeito que dá e acabou-se. Não, mas foi legal pra caramba. O final deu certo. Não, gostei, mas é o porra, tem que treinar e tudo, né? Sou bosta. Bosta, falei, meu Deus. Então encerra esse vídeo que é teu. É, muito obrigado. Deixa o like, se inscreve no canal rumo a 200 mil inscritos. E um dia vocês vão chegar lá também, tá ligado? Tem que trabalhar. Um dia também vou ter um potinho de milho. Gostar muito do vídeo. E é isso. Valeu, tchau. Tchau.